Bom, hoje, como vocês viram aqui no título, eu vou fazer como fazer sacolé de chocolate. Minha avó já tá começando, né, vó? Você bota 1 litro de leite e bota Nescau. Bota Nescau e bota um pouquinho de leite em pó pra ficar cremoso. Bota umas 3 colheres de leite ninho. Agora acrescenta com açúcar. Bota um pouco de açúcar. E vai fazer um picolé delicioso. Bota açúcar a gosto. Viu? Então, vamos agora bater. E depois a gente crema. Depois a gente deixa isso aqui. Vamos ver se ficou legal. Ligar agora pra ver se tá bom de açúcar. A gosto assim, ó. Não bota pra me experimentar, não. Tá ótimo. Agora nós vamos encher o sacolé. Né? Aqui. Vamos encher o sacolé. E botar no freezer, né? Daqui a pouco pra refrescar, né? É porque tá muito quente. Muito calor, né? É verdade. Tô pingando só. Ó, vamos tirar daqui pra não entornar, né? Aí a gente vai agora. Aprendam, gente, como encher um sacolé. Olha, com funil. É muito mais fácil, mais prático e é mais higiênico. Né? Agora a gente dá um nozinho aqui. Tá vendo? Está pronto o nosso sacolé. Aí, ó. Viu só? Esse é o sacolé de chocolate. É o verdadeiro sacolé. Vai ficar cremoso, porque ele levou leite ninho. Vai ficar uma delícia. Muito bom. Ai, como assim mesmo? É duro, né, pra abrir, né? Ó. É muito prático, né, pessoal? Vamos se refrescar, tá muito quente. Temos que refrescar. A luta demais. Só um sacolé mesmo pra refrescar. E, gente, é muito rápido fazer, né? É muito rápido. Isso aí não tem mistério. É só pegar e fazer. De fruta também faz assim, a mesma coisa. Só que esse aqui as crianças gostam mais, né? Porque isso aqui é de chocolate, velho. Chocolate é vida. É mesmo. Muito bom, muito bom. Eu sei que as crianças adoram. Hoje vai ser uma festa nessa casa, sabe? Vai mesmo. Né? E minha amiga vai vir aqui semana que vem. Você vai fazer? Não, minha amiga vai vir aqui semana que vem e vai comer quase tudo. Não, você não vai chegar semana que vem porque isso vai acabar antes. É, vai. Hoje mesmo, depois que estiver pronto à noite, todo mundo vai chupar. Até seu avô vai querer chupar sacolé. Meu avô ama. Não se esqueça, pessoal, que depois que fizer o sacolé, tem que lavar. Lavar os saquinhos por causa das bactérias. É. Sacolé, né? Pior que é verdade. Atrapalhar, mas tudo bem, não tem problema. Esse ficou legal. A gente volta. Acho que você vai querer aprender a fazer sacolé? Vai, é. Tá todo mundo me perguntando. Tá? Nesse calor, como que faz alguma coisa pra refrescar nos comentários? Aí eu... Melhor coisa que tem é um sacolé. É, porque ele é rápido e daqui a pouco você já pode chupar ele. É. Só botar no congelador, é rapidinho. Mesmo.
Não assopra o saquinho pra abrir, tá, pessoal? Porque é falta de higiene. Vocês têm que abrir sem assoprar o saquinho. Dá um nozinho nele, depois tem que lavar o saquinho. Aí vocês podem chupar à vontade, porque aí saiu as sujeiras, as bactérias, né? Uhum. Pois é. Ó, ó. Viu? Assim, o que tá. Mais demora é botar. Botar os ingredientes? Não, botar... Ah, botar um saquinho demora. Botar um saquinho demora, mas é rápido fazer. É, muito, muito fácil fazer. Até você pode fazer, qualquer criança faz. É, só que eu chamei minha avó porque eu nunca fiz. A vovó veio aqui pra ensinar, porque o próximo quem vai fazer é ela. É. Com certeza. Vou apostar esse, aí depois vou fazer a parte 2, fazendo outros. Só que minha avó aqui vai comprar o saquinho. Saquinho que tem sempre. Muito sacolé pra fazer. E é mesmo. Sem saquinho. Vai sobrar, gente, muito, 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 pessoal, muito. Vocês podem fazer também pra vender. Da fruta, né? É. Sempre botando na colher 2 de leite em pó. Aí fica uma delícia. De limão. Que fica cremoso, né? Fica cremoso. Fica muito bom. De morango, até de tangue. Pode fazer sacolé de tangue. É. Em vez de botar Nescau, botar o tangue. O açúcar, a água e bota o leitinho. Sempre quando você for fazer sacolé, você tem que botar leitinho, que fica cremoso. Porque o leite é muito ralo, esse leite é água. Leite é água com corante branco. Tem muita água no... Não tem quase gordura, então fica ruim. Então... Gente, vocês amarrem bem, tá? Porque senão depois... Mas vamos fazer mais, porque esse daqui é muito pouco. Porque essas crianças aqui adoram essa colher. Adoram. Agora pode ligar, né? Já está aparecendo. Já está pronto o sacolé. Gente, já está pronto. Depois você deixa no... Deixa um like no meu canal, fala. Deixa o like, se inscreva no canal e compartilhe com seus amigos e tchau!